O Corpo de Bombeiros Voluntários de Itapes promove ação entre amigos com sorteio de um carro. Os recursos obtidos através desta ação serão aplicados na reforma do quartel da entidade. Acompanhe nossa reportagem com o comandante do Corpo de Bombeiros Voluntários de Itapes, Alessandro Vasque, que detalha como você faz para participar desta ação. Hoje todo mundo sabe a nossa luta aí para manter o Corpo de Bombeiros Voluntários em pé, sabe das nossas conquistas, dos equipamentos que estamos comprando. E estamos aqui já há 3 anos nesse prédio e a gente conseguiu reformar esse prédio pela metade. Então, como a gente teve a aquisição daquela Frontier, então ficou sobrando aquele Gol 2003, que no fim veio da Prefeitura Municipal para nós, em doação. Nós reformamos aquele carro, era o carro que nós utilizamos até hoje, mas só que como veio a Frontier, então a gente assim conseguiu suprir mais as necessidades do quartel com ela. Então, como está sobrando esse Gol e nós precisávamos de um dinheiro já emergencial para fazer o resto da reforma aqui do prédio, que depois vocês podem dar uma olhada, o jeito que a gente reformou, o que a gente fez aqui nesse prédio, tivemos a ideia de fazer uma ação entre amigos e sortear esse Gol. Né? Fizemos os talões, né? Então, vai custar R$5 o número, R$5 o número, que a população vai poder ajudar o Corpo de Bombeiros Voluntários aí a reformar esse quartel e ter mais uma participação mais ativa na comunidade, né? O sorteio a gente fez com bastante longo prazo, a gente fez para o dia 24 de dezembro, véspera de Natal. Então o cidadão tapense aí que for sorteado nesse carro vai ser um presente de Natal, né? Dia 24 de dezembro a gente faz o sorteio ao vivo na Lagoa TV. A gente escolhe o programinha da Lagoa TV ali, que a gente combina o programa melhor aí para sortear. E a gente vai sortear ao vivo na Lagoa TV, que sempre foi uma parceira do Corpo de Bombeiros aí. Todas as promoções que a gente fez de ações entre amigos e campanhas em prol do Corpo de Bombeiros, a Lagoa TV foi sempre parceira, então a gente escolheu a instituição de vocês para sortear esse carro. Era um prédio assim, que estava com bastante degradação em paredes, teto, e essa aqui foi a primeira parte que foi reformada. Então a gente reformou, fez um dormitório, fez um banheiro aqui, tudo com dinheiro da população, né? Tivemos alguns parceiros e conseguimos reformar essa parte. Faturar com essa ação entre amigos em torno de R$10 mil, que supre a necessidade para reformar toda essa parte do prédio. Essa parte aqui que nós não conseguimos reformar ainda, aqui a gente quer colocar a parte da academia para manter os bombeiros em forma aí na hora de atender um sinistro, atender um incêndio, está em forma. Então a gente já tem aparelhagem de academia, também foi doada pela comunidade, a gente quer colocar nesse espaço. Como só temos um dormitório hoje, que foi o que deu para reformar, então não conseguimos reformar essa outra parte. Aqui a gente quer fazer um dormitório feminino, ele não está em uso ainda, mas aqui será a acomodação das meninas, das bombeiras, futuramente. Então, estamos na luta aí para reformar o resto desse prédio, né? Que a gente tem uma sessão de uso desse prédio. Para a população que não sabe, foi um contrato aí que a Prefeitura Municipal fez com o Estado de 5 anos e repassou para os bombeiros voluntários. Então, a gente tem um contrato de 5 anos que fica aqui. Já estamos há 3 anos, agora a gente vem com a proposta de renovar para mais 5 anos.